Armadura de ouro me torna imbatível. Eu sou o grande Thanatos, senhor da morte. Sinta o poder da minha armadura divina. Será que a minha pequena fada está muito assustada agora? Round 1. Lutem! Sou imprudente! Nunca mesmo! Golpe fantasma de Fênix! Game! Golpe fantasma de Fênix! Você desejar nunca ter nascido! Agora verá o inferno! Ah! Essas são as chamas do inferno! E as asas o transformarão em cinzas! Golpe fantasma de Fênix! Lutem! Sou um arranhão! Sou imprudente! Sou imprudente! Sou imprudente! Sou imprudente! Fazer você desejar nunca ter nascido! Agora verá o inferno! Ah! Essas são as chamas do inferno! E as asas o transformarão em cinzas! Golpe fantasma de Fênix!
Round 3. Lutem. Tome prudente. Eu vou torrar você. Nunca mesmo. Nunca mesmo. Seu touro. Só um arranhão. Como? Touro imprudente. Imprudente. Vou fazer você desejar nunca ter nascido. Agora virá o inferno. Essas são as chamas do inferno. E as asas o transformarão em cinzas. Golpe fantasma de Fênix. Vencedor! Nenhum inimigo pode enfrentar a verdadeira Fênix! O poder da Fênix é absolutamente glorioso!